Vamos falar sobre um filme mega bizarro e assim, um terror psicológico muito tenso de 2019, que é The Hole in the Ground, que ele foi traduzido como um poço no subterrâneo, uma coisa assim. E é um filme muito bom e muito louco ao mesmo tempo. Nossa, eu fiquei completamente assim impressionada, porque é um filme que tu não sabe o que que ele vai ser, se ele vai ser tipo psicológico, se ele vai ser sobrenatural, o que que ele é. Eu fiquei pensando, bom, é um filme de espírito, o que que é esse filme, né? Então que ele se mostra um filme muito louco. Enfim, a história é bem clichê assim, né? Bem clichê mesmo. Porque é aquela história. A mãe e o filho se mudam para uma cidade do interior, na Irlanda. E é a Sarah e o Chris. E ele não tem pai, porque ela tem um passado bem obscuro, que não é muito desvendado no filme, mas também tanto faz, a pessoa tem noção disso. E então ela se muda para uma cidadezinha, mas ela mora nossa, no interior, aquelas viagens de carro até chegar ao colégio, aquele tipo de coisa, sabe? Então ela começa a ver umas coisas estranhas, o filme já começa assim, ela tem um semblante assim de pavor das coisas, parece que ela sempre está esperando que aconteça alguma coisa ruim. Então ela passa o filme inteiro, por causa da trilha sonora e do plot twist também, assim, várias cenas que tu tá esperando assim, e aquela trilha sonora vai te deixando. Eu achei interessante porque é um filme irlandês e quase a gente não assiste. Eu não consigo achar filmes maravilhosos assim, porque eles acabam sendo muito difíceis de encontrar, eles não são tão divulgados. Falam aqui no Google, né, que ele estava disponível na Netflix, mas eu acho que já saiu, porque eu procurei e eu não achei. Eu acho que foi em 2019 que já tiraram. Mas era um filme muito bom. Os atores, pelo menos por mim, são todos desconhecidos. Mas então a história é a seguinte: essa mãe está viajando ali, indo para casa nova. Uma casa extremamente grande, desnecessária só para os dois. E acontece uma coisa. Ela se depara com uma senhora muito bizarra no meio de uma floresta. Então, aquilo já tu fica assim, né? Que é isso? E ela começa a descobrir histórias sobre essa tal senhora. Então, tudo começa a ficar muito tenso. E aí vai acontecendo algumas coisas e ela descobre que essa senhora, que é encontrada morta, só com a cabeça enterrada, ela tinha um filho, James, o marido dela conta para ela essa história, e que assim, passou uns tempos e ela disse que ele não era mais o filho dela. E todo mundo tinha achado que ela tinha enlouquecido. Então, esse filme trata muito sobre isso, assim, sobre a maternidade, sobre o jeito que as mulheres lidam com os filhos, porque pode parecer uma louca, mas também pode realmente o filho ter sido substituído, como no filme. Talvez, não quero dar spoiler, mas então aquilo tu entra naquela loucura porque tu começa a se perguntar também: meu Deus, será que ela tá louca ou será que realmente é outro guri? O que que aconteceu com o guri? Porque acontece coisas estranhas e é um filme assim de suspense muito perturbador. Tu fica ali horas assim, sabe, num nervoso assim, porque realmente o filme não te dá um arrego, tu fica naquele negócio, naquela tensão o tempo todo. Tem uma cena também, sem dar spoilers, que acontece, ela tá no nesse bosque, nessa floresta, e tem um buraco enorme, muito bizarro, que daí que vem o nome do filme, né? Então, todo esse buraco ali tem a ver com tudo, no final, no caso, né? E eu não vou dar a explicação desse filme também, porque não sei se alguma pessoa vai assistir, né? Mas se quiserem, comentem aí que eu falo a explicação. E então assim, é um filme muito claustrofóbico, porque acontece uma cena nesse buraco que é muito horrível mesmo. E nossa, é bizarro assim. E depois tu pensa, bah, o filme parece bobo, mas não é. Ele tem 1h30 e é de um suspense terrível. Eu não achei nenhum vídeo também.
em português. Então eu vi alguns em inglês e em espanhol, e esse filme tem muitas lendas irlandesas. Isso eu achei muito interessante, mas não consegui tempo para procurar e falar para vocês. Talvez eu faça outro vídeo falando só das lendas, mas eu achei bem interessante porque no caso assim, tentando não dar spoilers, né? Acontece que nesse filme tem uma certa criatura que é do folclore deles, que é das lendas dele mesmo, deles lá, e que tem tudo a ver, assim, tem tudo explicadinho na internet. Então achei bem interessante isso também. E fiquem aí com alguns vídeos bizarros do filme. I can't put my finger on a plot. Down by the river, I know. It's not your boy. She didn't mean him any harm, you know. She was convinced. Of what? That he was an imposter. Crazy, but if it was yours, you would know.